next morning when the sun goes down. It might be the last day of you and me. You're lying next to me with heavy eyes, while I shiver inside with a heavy heart. I know what I've done, and I'm too afraid to let it go. If I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could. Oi, oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vou fazer uma faxina, gente, lá na minha sala. Eu quero limpar tudo por lá, deixar bem limpinho. E quero também, gente, fazer uma mudança lá na sala. Então, eu quero mudar os móveis de local. No vídeo do tour que eu fiz pra vocês, eu falei que eu ia mudar os móveis de posição, né? E hoje eu decidi fazer isso. Então, eu vou mudar toda a sala e depois dessa mudança, eu vou dar uma faxina geral. Vou tirar poeira, vou lavar a casa, lavar o chão da sala, né? Vou trocar capinha de almofada. Quero também, gente, fazer uma mesinha posta de café da tarde pra gente tomar café. E eu quero compartilhar pra vocês. Vai ser uma mesinha bem simples, gente. Eu ainda não tenho todos os utensílios de mesa posta, mas eu quero montar com o que eu tenho aqui pra gente poder tomar um café depois da sala toda organizada, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, que venha motivar vocês aí também a faxinar a casa de vocês, a mudarem as coisas de lugar. Isso faz bem, não é mesmo? Então eu espero muito incentivar vocês e eu te convido a continuar nesse vídeo. Se você é novo ou nova por aqui, eu já te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar muito like aqui pra mim, tá bom? Você que já é inscrito aqui, gente, no nosso canal, eu convido você a deixar o seu like aí. Não se esqueça de deixar o seu like, o seu comentário, isso faz toda a diferença pra mim aqui e me incentiva a continuar trazendo conteúdos como este aqui pra vocês, tá bom? Eu vou deixar também, gente, o meu Instagram passando aqui na tela pra vocês irem lá me acompanhar também. Por lá eu posto algumas fotinhas aqui da casa, deixo um pouquinho lá, vocês verem como que tá as coisas por aqui. E mostro também muita ideia de decoração. Eu gosto muito e eu adoro compartilhar isso com vocês por lá, tá bom? Então é isso, sem mais delongas, sem enrolação, bora lá faxinar! Oi, gente. Então, iniciando aqui mais um vídeo pra vocês. Eu tinha comentado com vocês que essa sala, eu queria mudar os móveis, né, de lugar. E eu comentei com vocês aqui, né, da nossa sala aqui de estar, que eu não queria mais esse sofá aqui. Então, gente, hoje é sábado por aqui. Meu esposo tá em casa. Ele precisou dar uma saída, mas já tá voltando. E aí, o que que acontece? A gente vai fazer essa mudança toda aqui hoje. Eu quero colocar aquele rack aqui, como eu falei pra vocês. Quero colocar esse sofá lá. Então, gente, aí eu preciso que ele fure aqui, né? Pra gente colocar a televisão na parede e tudo. E depois, num outro vídeo, eu vou mostrar pra vocês a decoração. Mas, no momento, a gente vai fazer essa mudança aqui. Pra gente ter um melhor aproveitamento dessa sala, que é uma sala grande, é um ambiente aberto. Ali era um quarto, e eles abriram e fizeram isso aqui, esse salão grandão. Então, a gente tem que aproveitar ao máximo aqui, como eu falei pra vocês, ó, fica muito disfuncional. O sofá arreda muito pra trás, às vezes. Gente, perdoa minha unha, precisa de uma manutenção urgente. Mas, enfim, né, voltando ao assunto. Ele toma o espaço aqui, né, e a gente fica muito perto da televisão também. Então, uma ideia que eu pensei, né, que eu tive, foi fazer isso. Vou tirar aquela cortina lá também, tá? Na verdade, não gosto muito dessa cortina, mas ela, por enquanto, tava me servindo. Então, eu vou tirar ela dali e eu pretendo colocar ali, gente, uma persiana, tá? Não sei quando, mas em breve a gente vai colocar uma persiana ali. A gente vai fazer uma decoração bem linda nessa sala. Eu espero muito que vocês gostem. E aqui, gente, nesse outro ambiente, eu vou mudar o ângulo aqui para vocês entenderem o que eu tô falando. Então, gente, ali, ó, nesse outro ambiente que tem, eu vou afastar aqui para vocês verem, olha só. Tem um espaço bem grande ali atrás, mas eu quero fazer uma mudança. Qual que será a mudança? Essa escrivaninha, eu quero colocá-la para lá, naquele canto.
E a mesa, tirar a mesa de lá e colocá-la pra cá. Como o sofá vai vir pra trás, então vai ficar ótimo essa transformação que eu vou fazer aqui. Eu quero compartilhar isso com vocês também. E aqui, gente, pra vocês verem, não tem uma divisória. Então, a gente tá bolando uma ideia pra fazer uma divisória ali, ó. Nossa, gente, vai ficar muito top. Pelo menos o que eu tô imaginando, né, e projetando vai ficar muito legal. Eu quero compartilhar muito com vocês. E essa divisória, gente, como eu falei pra vocês, a casa aqui é alugada. Então, tudo que eu fizer nela vai ser pra remover, tá? Quando a gente for embora, não sei quando, a gente vai remover e vai levar as coisas. Então, tudo que eu quero fazer de forma que tenha como tirar, tá? Então, ali, ó, eu pretendo fazer uma divisória pra ficar dois ambientes. Então, vai ficar sala de estar, sala de jantar e escritório. Mas, assim, é algo que vai unir todos os ambientes juntos, tá? Não vai ficar uma parede ali dividindo, não. Nada disso. Os ambientes vão ficar todos interligados, porém, com uma separaçãozinha de um ambiente pro outro. Tá bom? Só a sala mesmo, que é a sala de estar, e a sala de jantar, que vão ficar mais juntas. Mas, assim, o que eu tô projetando pra cá vai ser muito legal e eu quero compartilhar isso com vocês. Então, antes de eu começar, né, essas mudanças aqui, eu vim atualizar vocês de como tá e o que que eu pretendo fazer. Então, é isso. Chega de conversa e bora trabalhar, porque tem muita coisa pra mexer aqui. Tem que furar ali, tem que passar fio, e aí eu vou deixar vocês aí acompanhando, tá bom? When the sun goes up, it might be the last day of you and me. You're lying next to me with heavy eyes, while I shiver inside with a heavy heart. I know what I've done, and I'm too afraid of take it.
Gente, então, fizemos a mudança aqui e olhem só, gente, o espaço que deu aqui na sala. Eu amei, olha só a distância que deu aqui, ficou muito bom, bem mais arejado. Aí, gente, ó, ali tá o roteador da internet, a gente precisa que o pessoal venha pra poder fazer a troca do furo, porque a gente não tem a broca pra fazer aquele furo largo lá. Então, a gente vai esperar eles virem pra trocar, e aí eles trocando, vai ficar ali atrás do rack, ó, eu pretendo colocar ele instalado aqui na parede, bem escondidinho, que daqui pra lá não dá pra ver, ó, quer ver? Assim não vai dar pra ver, tá vendo? E a sala ficou enorme com essa mudança. Então, aquilo ali vai sair dali, e aqueles furos da parede lá, todos eu vou tampar. Os de cima eu já tinha tampado, tampei com gesso, tirei também a cortina que tava ali, ó, e tampei os furos. Agora, esse daqui e o de cá vai permanecer, porque a gente vai colocar uma cortina grande desse lado aqui. E também, olha só, agora tá uma bagunça desse lado. É onde eu vou organizar agora, tá? E também vou fazer a mudança. Então, essa escrivaninha vai pra lá, a mesa vai vir pra cá e eu vou deixar vocês acompanhando aí, tá? E depois, gente, eu vou lavar o chão todo. Eu não lavei ainda tudo por aqui. Vocês viram que eu lavei só aquele canto ali, que era onde o sofá já ia ficar. Então, pra mim não ter que arrastar ele pra lá e pra cá, porque ele é pesado. E ele é de duas partes, como vocês viram. Ele desmonta, então eu já desmontei. Limpei ele todo por baixo, tirei toda a poeira e já lavei também o cantinho que ele ia ficar. Então, agora ficou só essa parte daqui pra poder lavar, ó. Ali tem a sujeira, ó, tem muito pó de terra aqui, ó. Tá vendo? Foi furando, né? Então, deu bastante poeira. Então, agora eu vou colocar tudo no lugar, vou tirar a poeira aqui dos móveis, voltar as decorações. Depois eu vou fazer uma decoração nova aqui na sala toda. E aí eu mostro tudo pra vocês, tá? Então, amigozinho, ó, lá dentro tá tudo limpinho, é só aqui mesmo a bagunça, como a gente tá modificando, então deu bastante poeira, bastante bagunça. E hoje o dia é de faxina aqui na sala. Então eu vou faxinar tudo por aqui, vou também passar a vassoura no teto pra tirar alguma teinha de aranha e pronto, tá? E aí eu vou deixar vocês acompanhando aí, tá bom? Então é isso, bora lá! Crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. I don't really care about love. I don't really care about happy ever after. Something about you gives me hope. Something about you, yeah.
crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. I don't really care about love, I don't really care about happy ever after. Something about you gives me hope, something about you, yeah. I'm too afraid to let it go. If I could.
Gente, então, salinha finalizada por aqui. Já finalizamos a faxina aqui na sala. Como eu mostrei pra vocês, olha só. Agora fica posicionado dessa forma ali o sofá e o rack. Gente, ficou muito espaçoso. Eu gostei demais. A sala agora tá até dando um pouquinho de eco. Olha só pra vocês verem. Daqui pra lá, olha a distância que tem. Tá vendo? Olha lá a minha cozinha, né? Então, olha só. Aqui, agora nesse canto, a gente tem um ângulo comprido da sala, olha só, tá vendo? Então ficou muito espaçoso, gente, ficou muito confortável. Aqui agora falta, né, algumas decorações que eu quero comprar pra cá, e no dia que eu for decorar eu vou mostrar tudo pra vocês. O pessoal da internet ainda não veio trocar, provavelmente não virá hoje, no próximo vídeo aquilo ali já não está ali mais, eu tenho certeza, tá? Mas assim, eu gostei demais, gente, olha só. Olha que amplitude que deu aqui na sala. Ficou muito bom, ó. E da porta de entrada aqui pra cá, tem um espaço muito bom. Mais de 1 metro aqui, 1,15 m, 20 por aí. Então, assim, ficou muito confortável. E é exatamente ali, ó, aonde tá a escrivaninha. Eu vou dar a porta de cá pra vocês verem, ó. Olha só, essa aqui é a caixa de música do meu esposo. Eu não tenho um lugar fixo pra ela, então ela vai ficar aqui nesse cantinho até então. E olha só a visão daqui pra lá, olha. Ficou muito bacana. Aí eu quero colocar uma cortina ali, gente, ó. Porque aí pela manhã, né, a gente abre a porta e deixa só a cortina esticada. À noite também só a cortina e a porta aberta pra ventilar. Então, assim, ficou muito bom. Eu gostei demais do resultado. E assim, nó... Que alívio, gente. Um espaço livre aqui pra gente poder caminhar, fazer as coisas, tá? E é exatamente aqui nesse ponto, ó, que eu falei pra vocês, que eu quero fazer uma divisória e eu vou gravar pra vocês. Eu não sei como vai ser ela, eu tenho algumas ideias em mente que eu quero fazer ali e eu quero compartilhar com vocês também, tá? Me mandem ideias aqui também. Manda aqui embaixo, coloca nos comentários alguma ideia pra mim fazer uma divisória ali, quem sabe, né, eu uso alguma ideia de vocês aí. Eu estou com a intenção de fazer uma divisória ali com algumas ripas de madeira, porém ela não vai ser toda de ripas de madeira. Vai ser a base de madeira e aí os fios de sisal. Vai ficar muito legal, pelo que eu tava vendo, né, na internet aí afora. Eu vi umas ideias bem interessantes e eu acho que vai ficar bem legal ali. Que aí vai dividir essa parte aqui da parte de cá. Então vai ficar tipo um escritóriozinho pequenininho ali separado da sala aqui de jantar. E se eu quiser colocar uma mesa aqui também, gente, de 6 cadeiras, também dá pra colocar, tá? Dá pra colocar também, perdoe um ônibus passando aí, mas é assim mesmo. Então dá pra me colocar uma mesa aqui também de 6 cadeiras que não vai me atrapalhar, tá? Essa aqui por enquanto tá de 4 cadeiras, eu gosto muito dela, tá atendendo super bem. Só que se vier mais pessoas, né, aí tem que compartilhar aqui no sofá mesmo. Então ali eu quero fazer uma divisória, a conta mesmo ali da escrivaninha. Eu acredito que vai ficar muito bom. Eu coloquei a mesinha sim, da escrivaninha. Eu não sei se eu virar ela vai ficar melhor. Talvez se eu virar ela com aquelas costas pro canto de lá, talvez fique melhor ainda. Depois eu vou discutir isso com meu esposo aqui pra ver o que, que a gente faz. Ou se deixa assim mesmo... E faz aqui a divisória. Mas eu gostei muito do resultado. Esse foi o vídeo de hoje. Foi essa faxina e transformação aqui na sala ao mesmo tempo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Que tenha motivado vocês, tá? A mudarem também na casa de vocês. Eu tava sem ideia. E eu tava achando muito apertado o sofá aqui. Tava tomando muito espaço, como eu mostrei pra vocês. E agora não. Agora tá super... confortável aqui, entendeu? Olha só, mostrei pra vocês aqui de todos os ângulos, pra vocês verem como que ficou legal, tá? Aí eu quero decorar, vou decorar e vou compartilhar tudo com vocês. Essa é a melhor parte, eu tô ansiosa já pra mostrar pra vocês a decoração. Eu limpei aquela janela, essa porta eu não limpei, gente, porque eu quero dar uma lavada nela, tá? Isso aqui também vai sair daqui, viu? Ali tá provisório. Mas assim... eu adorei, tá? Então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né?
dessa rotina, dessa faxina. Foi corrido, muita coisa para ser feita, mas valeu super a pena, gente. Eu gostei demais, valeu a pena todo o esforço, né? Toda a correria, todo o cansaço, valeu muito a pena. Então eu espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Gente, voltei aqui para poder finalizar esse vídeo com vocês. O vídeo de hoje foi esse, eu espero muito que vocês tenham gostado. Gente, eu gostei demais da sala, ficou muito espaçosa, muito arejada e era tudo que eu estava querendo fazer. Como eu falei para vocês, eu quero fazer aquela divisória, vai ficar super bacana ali na sala e vai dividir os ambientes, né? Eu também, gente, quero mudar depois, eu vou trocar a mesinha, eu coloquei ela na posição encostada ali, ao mesmo lado da mesa. Mas depois eu vou trocar ela, porque eu acho que do outro lado ela vai ficar melhor e ainda vai dar mais espaço. No próximo vídeo eu mostro pra vocês essa mudança que eu fiz. E eu espero muito, gente, que vocês tenham gostado. E agora vai chegar a fase da decoração da sala. Não perca nenhum vídeo por aqui. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal pra você acompanhar a decoração dessa sala. E da casa toda, tá, gente? Cada dia eu vou trazer um vídeo aqui com uma decoração diferente para cada ambiente. E eu espero muito aí incentivar vocês, né? E animar vocês também a decorar o lar de vocês, tá bom? Então é isso, o vídeo de hoje foi esse. Se inscreva no canal, deixe seu like e comente aqui embaixo o que você achou dessa sala. Eu achei incrível, ficou muito espaçoso, mas eu quero saber a opinião de vocês também. Tá bom? Então é isso, gente. E deixa aqui embaixo também alguma ideia de divisória. Quem sabe eu adapto e coloco na ideia de vocês. Tá bom? Então é isso. Um beijo. Até o próximo vídeo.